Agora eu vou contar a história da mulher mais ciumenta do Brasil, que casou comigo, inclusive, pra minha felicidade. Eu me casei com uma moça ciumenta, dessas que ninguém aguenta, é difícil de aturar. Ela é jeitosa, o corpo é uma formosa, na festa dança e agita e tem cascaio pra gastar. Tava na festa e ela do outro lado, se descuidou um bocado, não podia me enxergar. E uma percanta se chegou devagarinho, veio fazendo jeitinho pra querer me conquistar. Mas de repente aquela voz no meu ouvido, no susto fui surpreendido e já tive que escutar. Quem é essa daí, papai? Quem é essa daí? Quem é essa daí, papai? Cheia de assunto. Ela é maluca, já chegou me apertando, me agarrou, me dominando, louca pra me arrebentar. Quem é essa daí, papai? Quem é essa daí? Quem é essa daí, papai? Cheia de assunto. Ela é maluca, já chegou me apertando, me agarrou, me dominando, louca pra me arrebentar. Se eu não sou bom na perna e ela me pega, ô mulher ingrata, e eu só trato com carinho. Tô amarrado e me sinto sufocado, sou pior que pau mandado, não posso nem respirar. No WhatsApp os grupos já me bloquearam, todos já me sacanearam. Eu disse pode abandonar. No celular já troquei até a senha pra não dar Maria da Penha, fotos ela quer olhar. Dou uma tenteada pra sair, é só pra ver, logo vem a resposta. E eu vou junto com você. Mas de repente aquela voz no meu ouvido, no susto fui surpreendido e já tive que escutar. Quem é essa daí, papai? Quem é essa daí? Quem é essa daí, papai? Cheia de assunto. Ela é maluca, já chegou me apertando, me agarrou, me provocando, louca pra me arrebentar. Quem é essa daí, papai? Quem é essa daí? Quem é essa daí, papai? Cheia de assunto. Ela é maluca, já chegou me apertando, me agarrou, me dominando, louca pra me arrebentar. Ô, mulher tiosa! Se eu não sou ligeiro, hein? Ela me arranca o curinco. Mas de repente aquela voz no meu ouvido, no susto fui surpreendido e já tive que escutar. Quem é essa daí, papai? Não é ninguém, amor, não importa, assunto, não importa. Hein? Vou passar a mão é nela. Eu tava conversando sobre a previsão do tempo. Conversando. Vou te apresentar aqui, ó, mulher invisível. Quem é essa daí, papai? Quem é essa daí? Quem é essa daí, papai? Cheia de assunto. Ela é maluca, já chegou me agarrando, me apertou, me dominando, louca pra me arrebentar. Quem é essa daí, papai? Quem é essa daí? Quem é essa daí, papai? Cheia de assunto. Ela é maluca, já chegou me apertando, me agarrou, me dominando, louca pra me arrebentar. Na festa foi de levantar a poeira, deixou meu lombo que nem um berimbau metalizado.